Nem parece que estamos no Brasil. Estamos sim no condomínio Buena Vista, um ótimo lugar para você criar seus filhos. Se você está pensando em morar em uma casa em condomínio, me acompanhe no restante desse vídeo. Além de ser projetada e decorada por arquiteto, essa casa apresenta o que você irá precisar no futuro, para ter mais qualidade de vida. Confira o sistema de automação nos ambientes. Te vejo em breve, o seu corretor Guilherme Pilger.